Aí galera, o problema do limpador traseiro do Fox fazendo barulho resolvido. É bem simples. Esse aqui é o motor, a parte do motor, né? E ele faz esse barulho, né? Você vê, ele fica solto aqui, então a hora que o limpador vai, que roda, ele faz esse barulho, né? Eu usei um amperagem de câmara de ar, passei aqui por dentro, envolvi ele aqui e amarrei pressionando ele para dentro aqui, para cima no caso, né? Na minha posição, né? Porta-mala abaixado, ele fica para baixo. E resolveu, né? Como você pode ver aí, ele vai passar aí, ó, sem barulho. Para abrir é fácil, né? Tem um tampão com um parafuso Torx. E tem 4 presilhas, que é só fazer um esforcinho que elas desencaixam. Feito isso, pega um pedaço de ou câmara de ar e amarra ele aqui, ou um enforca-gato, ou aquele enforca-gato seria aquela presilha, né, de nylon, que ela trava e não destrava, né? Quanto mais você aperta, mais ela firma. Pronto, problema resolvido.